batedeira infernal. Depois eu vou te dar uma indicação também. Pode falar, Antônio. Vai falar agora. Aquele pau lá, atrás desses galhos. Aquele torto. Torto. É. Um pouquinho pra frente. Aí. É grande. Açu. Nossa. Açu lindíssimo, gente. Lindíssimo. Nossa. Vai pro meio do rio. Açu, gente. Acabamos de pegar nós de um pepino. Aí, gente. Olha.